Eu não entendi. Eu trouxe uma semente solar. Podemos finalmente curar seus olhos. Não! Você acha que com minha visão restaurada eu posso governar novamente e consertar o que está destruído em Shadia? Ninguém pode salvá-la. Eu não preciso enxergar. Eu preciso voar! Cure minhas asas e poderemos lançar o fogo da justiça sobre nossos inimigos.